Promoção de Natal na loja Saulo Suplementos. Comprando a partir de R$100, você concorrerá a uma linda cesta de Natal repleta de produtos da loja Saulo Suplementos. É imperdível! Quanto mais você comprar, mais chances terá de ganhar. Saulo Suplementos, venha crescer com a gente. Localizado na Avenida Deputado Frederico Gomes, em frente ao restaurante Marisco. A loja Saulo Suplementos deseja a todos os seus clientes e amigos um Feliz Natal e um próspero Ano Novo.